Viver, gente, poder morar em outro país que não seja o nosso, é uma experiência cultural realmente incrível. Você aprende novas culturas, você muda hábitos, você revê vários conceitos. E no vídeo de hoje eu quero contar para vocês 5 fatos que eu acho incríveis de ver, de poder vivenciar e tudo isso morando aqui na Itália. Cara, eu tô com muito catarro. Tá percebendo muito catarro? Eu vou começar, gente, pelo primeiro fato que você vai falar assim: ai, Priscila, que coisa mais nada a ver. Mas é algo que realmente eu acho incrível, que é o seguinte, gente. As pessoas velhinhas são ativas aqui. Mas quando eu falo pessoas velhinhas, é pessoas velhinhas mesmo. É velhinha de 89 anos pedalando bicicleta. Gente, o que vocês mais vão ver aqui é velhinho andando em bicicleta. Eles passam por você e você fica olhando assim: meu Deus, eu tenho 70 anos a menos e eu não pedalo a bicicleta daquele jeito. Pra vocês terem ideia, gente, vocês vão ver velhinho varrer na rua. Vocês vão nos estabelecimentos comerciais, gente, os velhos estão tudo trabalhando. Aí você vai me perguntar: Priscila, eles estão lá trabalhando porque a aposentadoria deles não saiu. Disso eu não sei, né, gente? Talvez sim, talvez não. Mas realmente, gente, eles são muito ativos, eles trabalham porque realmente querem, eles estão lá, gente. Eu já vi velhinha com enxada na mão, arrancando o capim da calçada. É algo realmente incrível. É óbvio, né, gente, que eu sei a diferença, que aqui eles vivem mais, eles têm uma qualidade de vida melhor. E eu sei que tudo isso, gente, vai interferir sim na saúde que eles têm, no ânimo que eles têm, mas realmente é um fato que eu acho incrível aqui na Itália, e eu sou muito fã desses velhinhos, sem contar, gente, que as velhinhas saem tão arrumadinhas, tão bonitinho de ver, que eu amo os velhinhos daqui. Agora, o segundo fato pelo qual eu acho incrível morar aqui na Itália, gente, é a comida. Priscila, eu não aguento mais ouvir falar da comida italiana e tal, não sei o quê. E vocês vão ouvir falar muitas vezes. Gente, a comida italiana, vocês têm que entender o seguinte, a excelência da comida deles tem muita coisa. Por exemplo, eu vou falar uma coisa pra vocês. Você pode pegar uma mesma receita de um italiano. Ele vai fazer aquela receita sem tempero nenhum. Você vai fazer a mesma receita e ela vai ficar parecendo batata cozida na água, no sal. Não fica a mesma coisa. Gente, é incrível. Eles conseguem fazer coisas simples, ficarem extremamente saborosas. E outra coisa, sem falar, gente, na qualidade. Uma coisa, o italiano, ele preza muito pela qualidade do que ele tá comendo, gente. Nem que os morangos daqui vão ficar desse tamanho inchado porque eles colocaram negócio pra crescer. O morango pode ser desse tamanho, que é uma maravilha. Então, realmente, gente, isso me encanta, como eles preparam. E outra coisa, onde você vai aqui na Itália, vamos supor, vai por região, vai por época do ano, tem comida típica, gente, daquela região ou então daquela época do ano. É algo realmente incrível. E sem contar os preços, né, gente? Eu já cansei de conversar sobre isso com o Christian. Pra mim, a Itália é um país extremamente acessível para você comprar as coisas. Você pode viajar, você pode ir em um restaurante caro, você pode ir em um restaurante barato, sabe? Não vai ter aquele negócio de preço astronômico que você não pode comer determinada comida, porque é tudo muito barato e é tudo muito acessível e muito gostoso. O terceiro fato, gente, é a facilidade de fazer as coisas. Mas quando eu digo facilidade, é facilidade em tudo. Por exemplo, facilidade de poder viajar, gente. Aqui você pode viajar de avião, você pode viajar a pé, você pode viajar com meios públicos de transporte. Tem muita coisa acessível, de ônibus, de trem. As passagens aéreas são muito baratas, já falei sobre isso em um vídeo. E outra coisa, gente, não só isso. Aqui, eu sei que aqui existem os problemas, tá, gente? Pelo amor de Deus, eu não estou floreando uma Itália que não existe. Mas a diferença social aqui, ela é muito menor do que a gente vê no Brasil. Então aqui, quem tem pouco dinheiro, às vezes consegue fazer a mesma coisa de uma pessoa que tem mais dinheiro. Por exemplo, viajar, gente. Ou então comprar coisas, bens materiais. Então, essa facilidade que a gente tem aqui na Itália de poder fazer as coisas e viver mais negociar as coisas, gente, me encanta demais. E se você gostou do tema de hoje, já deixa seu joinha, gente, se inscreve nesse canal, deixa aqui o seu comentário, um fato que você acha que a Itália se transforma maravilhosa e incrível pra você. E não esquece também, te deixa aqui na descrição a nossa página do Facebook pra você ir lá curtir, e tem também nosso Instagram. No final desse vídeo, vai lá, tá bom? Tá aqui na descrição. Agora vamos para o quarto fato. Desse fato aqui, você deve pensar: Priscila, que coisa mais tapada. Mas, gente, isso é pra mim importante, tá? Então respeita, eu tenho certeza que quando vocês chegarem aqui, pra vocês vai ser uma coisa bem legal, que é o seguinte, é sair para tomar um café. Priscila, não gosta de café. Gente, não é o café no sentido literal. Quando eu falo sempre tomar um café, é ir num bar, comer uma brioche, tomar um suco, ou então beber um cappuccino. Isso era um hábito que a gente não tinha no Brasil. Até porque um cappuccino no Brasil, gente, é tão caro, que uma vez eu fui sair com o Christian pra tomar 2 cappuccino e 2 mini pão de queijo, ficou tão caro que nós nunca mais saímos pra tomar café. E aqui é uma coisa muito legal que os italianos fazem, porque é tipo um ritual sagrado. Tem um bar, não, né, gente? Tem 1 milhão de bar onde você vai, que são as cafeterias.
dias. E os italianos têm esse hábito de iniciar o dia indo ali, pedindo café, conversando com o cara do balcão, vendo os amigos, topando com os policial, com as mulheres, com as atendentes da loja. Eu acho isso maravilhoso e é um hábito que a gente pegou aqui e pra mim é uma coisa maravilhosa aqui na Itália. E o quinto e último fato, gente, é história e arquitetura. Eu sei que a Itália é um país que tem muitas belezas, tanto naturais quanto arquitetônicas, e isso me impressiona, gente. E o fato de eu poder sair daqui de casa e ir lá pro trabalho e passar e ver história, tipo, ver uma arquitetura e passar... pensar, né? Caraca, isso aqui foi feito há tantos anos, isso aqui tem uma história, o fulano de tal tava aqui, o Galileu pulou desse prédio. É um negócio fantástico, gente. Então, pra quem gosta de história e arquitetura, gente, a Itália é um prato cheio de informação pra vocês. Então, é uma coisa que eu fico muito impressionada. E é o seguinte, e os italianos, eles prezam muito por isso, gente. Tanto que se não prezasse, né, estaria tudo destruído, caído, e eles estariam fazendo só coisas novas. Eu aprecio muito isso que os italianos fazem, de conservar as histórias, de manter aquela arquitetura, e o país é lindo e maravilhoso, gente. Eu poderia falar 99 fatos pra vocês, mas eu falei só esses 5, porque senão esse vídeo ia ser longo demais. Bom, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desses fatos. Se vocês gostaram, eu posso trazer mais, gente, porque eu tenho um monte de coisa pra falar dessas coisas maravilhosas que eu acho aqui na Itália. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. A gente se vê no próximo vídeo. Beijo pra todo mundo. Tchau!